A Muralha Amarela, como é conhecido o grande estádio do Borussia Dortmund, agora é um dos novos estádios que está presente no Pro Evolution Soccer 2017. O estádio que abriga mais de 80 mil pessoas é o estádio com a maior média de público do mundo. E a partir de agora, você pode jogar com o Borussia ou com qualquer outro time no estádio do Borussia Dortmund, o famoso Signal Iduna Park. O estádio é muito bonito e conta com uma excelente vista aérea no Pro Evolution Soccer 2017. Vale ressaltar também que em todos os jogos, a torcida do Borussia Dortmund canta o hino do clube antes dos jogos e passa uma emoção muito foda porque canta muito alto e é bem emocionante. Como eu falei no vídeo do Anfield Road, a Konami está de parabéns, fez o estádio muito bem feito, o entorno do estádio está sensacional, a atmosfera do estádio está sensacional também. Infelizmente, o estádio só está presente nos consoles da nova geração, PlayStation 4 e Xbox One. Eu vou ficando por aqui, se inscreve no canal se você não é inscrito do canal, me segue lá no Facebook e no Twitter, os links estão aqui embaixo na descrição, e confere outros vídeos, como por exemplo, o vídeo do Anfield Road, que é o novo estádio que está presente também no Pro Evolution Soccer 2017. Também temos o vídeo da Allianz Parque, a nova arena, que também está presente no Pro Evolution Soccer 2017, meus amigos. Valeu, até a próxima, fui!